Tá aí, ó. Nesse momento a gente está andando até o dormitório dos garotos. Tá nevando muito. Que isso? Nem tá nevando muito. Caralho, tá frio pra caralho. O João tá gravando um videozinho também. O que vocês têm, então? Ai, eu já tenho horrível. Ai, não, vai... Ela faz esse comentário no vídeo ainda. Pra todo mundo reparar. Vira pra cá pra ver a cara de vocês, gente. Ai, gente, dá um tchauzinho. Tá frio demais. Depois chegou a falar. Não tente compreender. Olha a floresta. Tá nevando muito. Muito mesmo.